viemos contar uma super novidade pra vocês. A gente vai casar! E aí, família? Ah, você tinha que criar um suspense. Ai, tá nada, deu tudo certo. Vamos contar para vocês que vamos casar esse ano. Sim! A gente ia casar, ano passado a gente começou a falar disso. Ano retrasado, eu acho que foi. Talvez tenha sido retrasado, eu não me lembro bem. Foi ano retrasado, porque ano passado a gente montou o escritório. Sim. 2017 a gente ia casar. E aí, a gente começou a falar de casamento, e aí a gente foi abrir o escritório. E virou um caos. A gente explicou, a gente fez um vídeo explicando pra vocês por que a gente tinha dado uma pausa no casamento. Tinha muita coisa pra ver. Tá aqui nos cards, ó. Tem certeza? Aham. Tá aqui nos cards. Onde que é os cards? Que eu não lembro o vídeo. Eu que lembro. Ah, então tá. O vídeo é, não vamos mais casar? É esse? Onde que tá? Onde fica os cards? Tá nos cards aqui em cima da tela, gente, tá? E aí, o que acontece? É, agora que tá um pouco... A equipe tá incrível, eles estão andando cada vez mais sozinhos, né? A gente tá conseguindo cuidar de outras coisas também. Decidimos gastar uma energia, né? Porque é uma energia, é um tempo. Sim, gastar uma energia. E gastar uma energia? Vamos casar! Já temos data, já fechamos lugar, já fechamos buffet, já fechamos fotógrafo. Estamos vendo decoração, mas foi muito rápido. E eu quero... Pode falar do processo? Vamos falar do processo, foi tudo muito rápido. Deixa foi. Eu começar a contar. Começa, sim. É tipo, a gente não falou de casamento esse ano, só comentamos, ah, a gente precisa casar e tal, vamos casar, enfim. Mas nem tchum, né? Nem tchum. E vocês sempre perguntam aqui no, lá no Instagram, aqui no YouTube, ah, quando vocês vão casar? E aí teve um dia que a gente foi fazer uma massagem, e eu fiquei deitado fazendo massagem, isso foi numa terça. O tempo todo da massagem, uma hora de massagem, eu fiquei pensando em casamento. Vinha casamento na minha cabeça, vinha a decoração, vinha não sei o que, a gente casando. Acabou a massagem, falei assim, Rafael, vamos casar? Ele, que tá doido? Falei, ah, eu fiquei sonhando com isso, eu fiquei aqui deitado fazendo massagem, minha cabeça pilhando no nosso casamento. Ele, que casamento? Nem dá tempo ainda, nem dá tempo desse ano. Vamos deixar, eu falei, não, vamos casar. O Matheus falou assim, vamos casar esse ano. Você tá louco? Quem que tem data esse ano no casamento? Tipo, gente, não sei se vocês sabem, mas essa indústria do casamento é disputadíssima. É disputadíssimo, né? Todo mundo quer casar no sábado, no feriado. E o Matheus, no caso, falou, não vai ter data. E aí eu falei assim, bom, enfim, daí a gente desconversou. Ai, não, mas... pausa. Ele tá muito triste, ó. O que tem? Ó, eu fico com dó. Não, para. Benedito fez xixi no fogão, aí Matheus deu uma bronca nele, mas ele fica tristinho. Mas deixa ele triste, que ele tá de castigo. Tá de castigo. Ele fica de castigo embaixo da... Ai, desculpa. Embaixo da pia. Ele percebeu que eu tô com dó, gente. Enfim, voltando. E aí eu desconversei, a gente desconversou, isso foi na terça. Na quarta-feira, na quinta-feira, à noite, eu veio, voltou na minha cabeça e falei assim, deixa eu mandar uma mensagem só perguntando aqui se tem vaga disponível num buffet que a gente queria. E aí na sexta me responderam que era a única vaga que tinha. Flora, você vai ficar de cara, tem uma data esse ano e é no sábado. A gente queria que fosse no sábado porque a gente tem família de fora. É. Na sexta não dá tempo, o pessoal trabalha. No domingo também, na segunda o pessoal tem que ir embora. Não, aí fica de ressaca, né? Não, é chato. Sim, e a gente queria no sábado. E aí que não tem sábado, gente. Normalmente você vai no buffet, tem daqui 2 anos. E ela falou assim, meu, tem uma data e é num sábado. E aí Matheus falou assim, ah, nossa, tem uma data no sábado, é muito coincidência. Eu falei assim, calma, porque alguma noiva deve ter desistido, o noivo, sei lá, cancelou. E tem no sábado. E o Matheus ficou assim, não, porque eu tô sentindo que a gente vai casar esse ano. Deu, aham, tá bom. É, tá, beleza, tem data, mas tem fotógrafo, tem decoração, tem que ver tudo isso ainda, né? Aí o Matheus, deixa eu ver o fotógrafo. E a gente quer fazer com o fotógrafo, que é tipo assim, a gente vai falar depois aqui. Mas pra mim, gente, é um dos melhores, do Brasil. Chama Rafael Fontana. Procura lá no Instagram. Maravilhoso esse cara, Rafa, gente. Se você estiver assistindo esse vídeo, você é o melhor fotógrafo do Brasil. Ai, a gente ama você, sério. E aí, Matheus Rafael Fontana, eu falei assim, eu ri, falei, mano. Primeiro, não terá data, não vai ter data. Rafael Fontana é concorridíssimo, assim. Matheus falou assim, vou lá. Daí eu mandei a data pra ele, falei, ô Rafa, casa nós. Mandei pra ele assim no WhatsApp. Ele falou assim, caso. Ele falou assim, quando? Aí eu falei a data que o buffet tinha. Aí ele mandou uma foto da agenda dele, tipo, esse dia tava disponível. Falei, meu Deus, eu mandei assim pra ele, meu cu. Aí depois ele mandou outra foto, londrinando. Ele marcou lá o nosso casamento. E agenda. Aí eu já falei assim, agora talvez não seja mais tanta coincidência assim. Isso tudo, eu nem tinha falado com a assessoria, as meninas que fazem a nossa assessoria do casamento. Eu nem tinha falado com elas. E aí depois a gente marcou uma reunião, e a gente foi na reunião e elas falaram assim, a gente também tem disponível esse dia.
Só esse dia. Aí eu falei, meu Deus. É muito coincidência. E aí, tipo, tudo tava disponível esse dia. O buffet tava disponível. Não, pra vocês terem noção, a gente... A chácara tava disponível. Sim. O fotógrafo tava disponível. A assessoria tava disponível. Num sábado desse ano. É tipo assim... muitas coincidências. Daí a gente falou, não, é isso aí. Acho que é pra ser. Então agora vai. Não vamos revelar o dia ainda, nem o mês. Mas assim, é mais pro final do ano. A gente vai mostrando tudo pra vocês. A gente quer mostrar todo o processo aqui pra eles, sim, né? Pra acompanhar. Sabe uma coisa por quê que a gente gosta? Assim, numa primeira conversa, a gente pensou, meu, a gente tinha aquele projeto de mostrar o casamento, que se lembra? Quem acompanha a gente aqui há tempo no canal, a gente já tinha falado disso. Mas será que talvez não seja o momento de a gente fazer uma coisa mais intimista, mais família e tal, né? Menos... Que a gente aparece tanto nos stories, a gente já se expõe tanto. Falei, de repente fosse um momento pra isso. Mas, gente, sabe o que é foda? Que a gente pensou muito sobre isso? A gente não tem referência de casamento gay aqui no Brasil, na vida. É difícil. As pessoas veem a gente como casal, eles olham tipo assim, nossa, é raro. Porque não tem referência, que as pessoas não falam, se escondem, não sabem, sabe? E é uma coisa tão bonita de se compartilhar. Sim. Um casal gay se casando, por que não as pessoas acompanharem isso, vendo isso e falar tipo, gente, tá tudo bem, a sua prima lá vai casar, seu irmão vai casar, ótimo, mas você também pode casar, a gente também pode casar, com um matrimônio, sabe? Com uma cerimônia bonita, com a família participando, com os amigos numa festa e celebrar o amor, sabe? Então a gente decidiu, vamos sim, vamos mostrar sim, vamos falar, ó, estampar aqui no YouTube, estampa no Instagram que é possível, que vai ser lindo e que o amor serve pra ser celebrado, gente, não importa como. Ai, sim. Fiquei estressado? Acho que eu falo um pouco não, nervoso, né? Eu tava apaixonado. Mas eu me empolgo. E é isso, daí a gente decidiu que vamos casar então esse ano. Vamos fazer uma cerimônia numa chácara. A chácara é maravilhosa, a gente vai mostrar pra vocês depois. O buffet é um dos melhores aqui de Londrina. A gente vai fechar pra 300 convidados. Não sabemos ainda, né? A gente quer 300 convidados. É. Já fizemos a nossa lista, a minha lista deu 120 e poucos, do Rafa também deu 120 e poucos. Eu não terminei a minha lista, mas vai dar isso aí. A gente tá decidindo os padrinhos agora. A gente tem muito trabalho, né? Porque quero chamar uns, aí a gente quer chamar outros, aí a gente chama um, eu falo, ai meu Deus, tem que chamar esse aqui. Só que a cerimônia que a gente tá vendo, a gente quer fazer uma coisa mais enxuta, então enfim. Não vamos falar todos os detalhes, que a gente quer mostrar o processo, o estilo do nosso casamento vai ser diferente, a cerimônia vai ser diferente, aí vai ser incrível. A gente quer chamar algumas pessoas, alguns da família aqui do Chamate com Rafa, lá do Instagram Londrinando, a gente quer convidar algumas pessoas. Quem tiver por perto pra representar sim, todo mundo, representar, né? Toda a família, a gente só vai ver como vai ser a sistemática, né? Mas vai ser passo a passo. Vocês vão acompanhar tudo. Vai dar tudo certo, gente. Vai ser incrível. Nesse primeiro momento só viemos falar que vamos casar esse ano. Então aguardem que vem muita novidade por aí. E acompanhem por aqui. Vem muita novidade por aí não, porque daí parece um programa. É verdade. Não é um programa. Vem muita novidade por aí não, gente. A gente vai casar e a gente vai compartilhar com vocês. O nosso casamento. Mas eu estava ansioso pra compartilhar essa novidade com vocês. Sim. É isso, gente. Até o próximo vídeo. Espero que vocês torçam por nós, mandem energias positivas. A gente sabe o quanto esse assunto ainda, infelizmente, para algumas cabeças fechadas é um assunto delicado, gente que se incomoda e sim, que deseja o mal. Só que assim, a gente é mais forte, então vamos mandar energia positiva, manda muito amor, vamos celebrar. Se você tem vontade de se casar com o seu namorado, com sua namorada, case, entendeu? Ou se você tem um filho que é LGBT, incentive ele também a casar, a passar por esse processo. É um momento tão bonito, né? E que a gente se priva, né? E todo mundo tem direito, gente. Então se você quiser casar, se você não quiser também tá tudo ótimo, tá, né, tudo gente? Ótimo, é. Não é lei não. Mas se você quiser ter uma família, se tem vontade de ter uma família, um sonho de casar, ter filhos, um cachorro, sabe? Casa, gente. Casa, vai dar tudo certo. Faz o seguinte, segue a gente lá nas redes sociais, ó, que a gente sempre vai postar lá passo a passo também, sim, ao vivo, assim. Tipo, olha, gente, viemos aqui ver a chácara do nosso casamento. A gente vai postar lá. Vai ter coisa segue que a gente vai... aqui no Londrinando também, ó, @Londrinando, porque a gente vai postar foto lá também, sim, de inspirações. Sim. Então acompanhem tudo por lá. Segue, então, vai ter coisa que a gente vai postar lá que a gente não vai postar aqui, né? Mas vai ter coisa lá. Segue tudo, vai dar certo. Tudo. É isso aí. Valeu, gente. Até o próximo vídeo. Beijo. Beijo. Para um pouquinho, rapidinho. Puxa só que a gente tá tremendo a câmera, ó. Aí não encosta nela, isso. Vocês estão sentindo tremer? Não. Derrubei café, desculpa. Tem certeza, Rafael? Você vai cansar? Tá brincando também, ó. Mata um beijinho. Meu Deus. Pronto.